Bom, galera, agora o PC do nosso cliente aqui tá todo arrumadinho, tá bonitão. Vocês estão vendo aqui do meu lado já, ficou bem legal mesmo a configuração. E como prometido, a gente tinha feito o antes e o depois. Vocês vão conferir também, vai ter um vídeo mostrando como que ficou antes no CSGO rolando e depois no CSGO ficou bem legal mesmo, galera. Então, realmente deu uma diferença muito grande. Lembrando que o uso dele, né, primordialmente é um pouquinho de trabalho ali, mas o foco é CSGO, né? Ele é level 20 GC, então ele realmente quer ali um máximo de performance, né, galera? E vocês vão reparar, né? Então vai ter o antes com o Intel 7700, 16 GB e a 1060 de 6 GB que tá aqui. Mantivemos todo, lembra? O vídeo da base boa, então tá tudo legal aqui, manteve tudo, só trocou ali o miolo, né, o processador, placa-mãe e as memórias, né, precisou de colocar uma memória de 3.000 MHz, mas não se fez, não jogou no lixo as outras 16. Ele já tinha uns computadores para fazer um upzinho no escritório e já colocou, então ficou zero bala, tá, meu galera? Então não teve perda de dinheiro nem nada, realmente mostra que foi excelente a compra que ele fez há quase 5 anos atrás e agora dando um tapinha nela e melhorando muito a performance. Então, vocês vão ver um vídeo aí do antes e o depois no CSGO, vocês vão ver o tanto que performou melhor o computador do nosso amigo e cliente, tá bom, galera? Então, a máquina tá aqui agora, ficou bem bonita mesmo, deu aquela limpeza. E aí vocês vão conferir aqui mais de pertinho como ficou. Então, valeu a pena, tá, galera? Então, realmente deu diferença de performance, a gente conseguiu atender as necessidades dele, tá bom? Então, 5600X com a 1060 e 16 GB em dual, 3.000 MHz, é excelente ali pro CSGO, performa super bem. A gente já fez teste com o 5600X, a gente já explicou. Ou seja, plaquinha de vídeo de quase 5 anos rodando, colocou o 5600X e ela ainda tem ainda bastante lenha para queimar, melhorou bastante, tá, galera? Então, primeiro vídeo a gente mostrou como que estava a máquina dele, estava bem suja, falando da tal da base boa, de você montar algo sólido para anos depois você conseguir manter a maioria das suas peças, né, fazendo mudanças pontuais. Ah, e um detalhe, né, lembrando muito bem, o salto do 7700 para o 5600X em jogos por conta ali enfim, galera, tem um monte de especificações aqui que eu poderia falar, mas aí fica um termo muito técnico, fica muito chato, né? O single core aqui ajuda muito, que no CSGO conta, nem, né? Vários jogos contam. Então, realmente, houve um salto bem legal para jogos, tá, galera? Se você usa para trabalho, né, 5600X vai performar melhor algumas coisas, mas às vezes não compensaria se eu fazer um upgrade, entendeu? Às vezes você manteria, mais para frente mudaria, né, por algo ainda muito mais forte que compense a troca, ainda que esteja excelente o preço do 5600X e a B550 aqui com a gente. Porém, para jogos fez bastante diferença, tá bom, galera? Então é por isso, senão eu não teria feito. Então, a placa de vídeo, vocês estão vendo, uma 1060 de 5 anos atrás, né, agora ainda performando super bem. Então, olha só o que que ele fez. Ele botou um 5600X, que com certeza vai aguentar o tempo que o 7700 aguentou, para o que ele joga, e mais lá na frente que ele vai sentir uma necessidade de trocar a 1060, né? Então ele vai ficar aí 10 anos com uma máquina que desceu de PC, feito apenas dois upgrades, tá, galera? Então a necessidade de montar uma base boa é muito importante, tá bom? Então esses dois vídeos do antes como que tava e agora que vocês vão ver é realmente para vocês entenderem, né, o quão é importante você montar sua máquina com quem entende, né? Pode vir falar com a gente te ajuda. Ah, Paulo, mas eu tô com um orçamento bem espremido. Não tem problema, a gente vai te ajudar para você não colocar componentes errados. Você vê que o gabinete dele não tem frufru, não tem water cooler, não tem nada demais. Era foi puro foco na performance, não gastou com frufru que a gente fala. Agora, se o seu orçamento tá maior, montamos uma máquina legal. Fala, não, Paulo, mas eu gosto de RGB, né? Eu gosto de algo colorido, eu quero water, mesmo não precisando a título de estética, eu quero, não tem problema, tá, gente? Eu tô falando que tem todo tipo de compra, né? Mas no caso dele aqui na época, e agora o foco é realmente na performance, né? Sem memória RGB, nem nada, realmente focar, colocar. Isso aqui vai funcionar? Vai me dar o desempenho? Vai. Então, vamos colocar, belezinha? Então, qualquer problema, qualquer vontade que você tem de fazer orçamento, montar computador, fala aqui com a gente que a gente te ajuda e você pode ter uma máquina bem legal dessa na sua casa para durar vários anos, tá bom? E você não sair tendo que ficar comprando máquinas ao longo dos anos que sai caro pra caramba, né, galera? Ainda mais com esse dólar de hoje que a gente tá, tá bom? Então, um abraço para todo mundo, fique aí com as imagens, né? Tá passando, quando eu tô falando, tá passando umas imagens, mas aí fica com os takes aí do computador do nosso cliente, beleza? Um abraço para todo mundo e até o próximo vídeo, galera. Valeu!